ouviu a frase, a ocasião faz o ladrão? Pois é, na realidade não é bem assim. Eu sou especialista em roubos. Posso roubar qualquer coisa sem ser pego. A pessoa não precisa estar com o celular ou dinheiro à mostra. Eu crio minhas próprias oportunidades. Algumas pessoas mostram sinais quando possuem algo valioso, como ficar conferindo objetos de tempo em tempo com medo dele ter caído ou já ter sido furtado. Outras são tão distraídas que basta um esbarrão e a mágica acontece. Tem aquelas ainda que são preconceituosas e seguram a bolsa ou mochila com força quando consideram alguém suspeito. Acontece que, pra elas, eu não pareço suspeito. E também tem a clássica interpretação do bom samaritano, que ajuda ao próximo. Por essa eu mereci um Oscar. Voltando ao que eu tava dizendo, lembra da frase que eu disse no começo? Pra mim é o contrário. É o ladrão que faz ocasião. Pensando no meu histórico, eu quero ir além. Vou roubar todo o dinheiro das pessoas que vêm nos roubando há décadas. Uma dúvida. Quem são essas pessoas? Os políticos, é claro. Ah, sim. Entendi. Outra dúvida. Por que eu? Porque você é a pessoa perfeita. Porque você é uma jornalista desconhecida, mas que quer alcançar o topo do noticiário, ganhar reconhecimento. Porque eu preciso de você. Porque todo mundo vai ficar contra mim. Eu preciso de alguém me acompanhando, mostrando que eu não sou o cara errado. Eu vou ganhar benefício com isso, é claro, mas você também vai. Olha, eu não sou um vilão, não vou querer te matar nem nada do tipo. Se você quiser e me der uma chance, eu consigo te mostrar quem são os vilões, verdade. Eu tenho tudo, tenho nomes, tenho endereços, tenho telefones. Olha, eu compreendo que você tá querendo virar o herói, tá? Mas eu não tô com muito tempo pra isso agora. Eu tenho um ótimo emprego e um bom cargo na revista. Ah, uma estagiária é bom pra você. Você não sabe nada sobre mim. Solteira, 22 anos, há 2 anos no estágio, mas lá você não é muito ouvida, né? Mora com a sua amiga, mas ela também não fica muito em casa. Quer que eu fale mais o quê? Eu não preciso de um espião vigiando toda a minha vida. Espião não, ladrão. Licença, que eu tenho uma reunião importante e hoje eu não posso me atrasar. Bom roubo pra você aí. Você só tem até hoje. Pensa bem, não desperdice essa oportunidade. Pensa com carinho. E a lourinha, hein?
Não chegou até agora. Você viu a hora? Eu acho que, tipo, ele vai matar ela. De hoje não passa. Com certeza, mas eu só quero ver isso. Eu não vou. Estagiária, de alguma mísera estagiária que só sabe servir cafezinho, sempre atrasada. Chegar em algum lugar? Não, senhor. Então pronto. Com licença, senhor. As fotos que o senhor me pediu... Agora não, cala a boca. Eu preciso de alguém mais capaz. Alguém que não abaixa a cabeça pra nada e que seja mais corajosa. Cadê? Cadê os furos dos famosos que eu pedi? Hein? Será que ninguém é capaz de fazer nada, não? Ah, enfim. Eu quero furo maior! Eu quero furo melhor! E você não é nada disso que eu falei. Eu te dei uma oportunidade. Foram anos que eu e você perdemos. Chefe, com licença, porta-voz da polícia me pode subir. Pega suas coisas, não precisa voltar amanhã. Eu? Você não, ô, idiota! É ela! Ei, espera! O café, aqui na minha mesa. Eu quero os tabloides! Eu pedi há um mês atrás! Será que eu vou ter que demitir todo mundo? Alô, major? Pois não. Quase saindo, vários demônios estão tentando me comprar. Eles fazem a proposta, eu finjo que acredito. Mal sabe, eles não confiam na minha sombra. Nem tudo que reluz é ouro. Eu vejo o brilho presente na humildade. Me abdico de excesso de vaidade. O ódio posturando minha boca. Duvido que você vai ganhar, João. Veja, olha só, tá bom. Vamos fazer assim? Alguém tem um mais quatro pra mim? Respira, Caio Luiz. Agora é a hora. Pela minha teoria, ele não tá com a cor azul. E esse negócio de teoria não vale de nada, tá, Marcolina? E você tá roubando sim que eu sei. Roubando? Olha quem fala. Você sempre começa o jogo com 6 cartas. E se a gente não vai olhar, você fica aí, caladinho. É verdade. Vamos fazer assim? Vamos finalizar o jogo? Que eu já tô começando a ficar com falta de ar. E eu não sei onde que eu botei minha bombinha. Ai, tá bom. Vai, Antônio. É sua vez. Vai. Uno. Bati. Bateu? Quê? Ah, não, gente. Não, não, pior que a Marcolina, você sempre rouba. Sempre rouba. Eu não jogo mais. Não jogo mais. Não jogo mais. Eu não jogo com vocês mais. É sempre assim. Pior que a Marcolina, só rouba, rouba, rouba. Tenho certeza que esse jogo faz parte da estratégia da invasão de hoje. Elaborei diversas simulações de plano. E com isso, confio em catalogar quais são as situações possíveis de acontecer e a porcentagem delas. Todo tipo de problema que possa interferir no plano está aqui. Mas a solução também. E eu instalei também alguns microfones e microcâmeras também dentro da casa e do carro pra gente conseguir ter acesso a toda a movimentação e nos comunicar caso algo dê errado. Bom, eu e o Antônio Carlos, a gente já hackeou todo o sistema de câmeras da casa do Marco Antônio Palácio, o ministro da Cultura. Foi uma mão com açúcar. É, até que vocês são bons, né? Palácio. Vamos meter a mão nesses malditos corruptos. Pode arrumar tudo. Em uma hora a gente sai. Beleza.
mais algum problema, alguma coisa que esteja faltando aí, ô senhor? Não, por quê? Nada, nada. É que eu vi o senhor olhando tão fixamente pro celular, né, que eu achei que estivesse faltando alguma coisa. Nada que seja da tua conta. Porque eu tenho que dar satisfação na minha vida pessoal agora? Não, não. É que eu achei que... Por que você não manda mensagem? Alô? Alô? Pai? Paola? O que você tá fazendo me ligando essa hora? Não devia estar numa das reuniões da tarde que você sempre tem? Ué, não posso ligar pra minha filha? Eu investi tanto na sua carreira, você conseguiu chegar à revista do momento. Pois é... Por que você está tão desanimada? Aconteceu alguma coisa? Saiu não, do não, emprego? Não, só tô meio cansada. Eu acho que eu tô fazendo minha melhor reportagem, pai. Eu acho que finalmente serei reconhecida e vou chegar ao topo. Ah, sim. Entendi, filha. Mas caso aconteça algo com você, saiba que aqui na empresa... Eu sei, mas... Não vai precisar disso. Eu amo o que eu faço. Bom, eu preciso ir agora que eu tô indo trabalhar, tá bom? Depois a gente se fala melhor. Beijo, pai. Tá tudo certo aí, senhor? Tá sorridente? Então, né? Deve estar feliz, né? Eu não sabia que nerd era tão fofoqueiro. Eu que pergunto pra vocês, estão tudo certo? Você acha que um bom ladrão como eu precisa que esteja tudo certo? Bom, na verdade... Por que você não é igual ao Antônio, hein? Toma aí. Tá quase na hora. Mais tarde eu tenho uma surpresa que pode beneficiar a gente. Quem sabe a gente não sai por cima disso tudo. All right. As chances desse plano dar certo fica diminuindo a cada político que resolvemos roubar. Pessoal, pessoal! O Palácio está colocando dinheiro na mala agora. É hora de agir. Maria! Maria! Já pode chamar meu motorista. Eu quero tudo pronto em 5 minutos, hein? Tudo pronto? É que também tá tudo preparado. Fica tranquilo, eu vou levar pessoalmente. Pode ficar tranquilo. Eu já paguei alguns civis, alguns federais. Eles vão passar bem longe de lá. Ok. Ok. Sim. Eu saio daqui a 3 minutos. 3 minutos. Ok. Tá. Eu só quero te... Tudo bom, senhor? Não, Paulo? Tudo bem. Tudo... Posso pegar? Não, não. Deixa comigo. Vamos entrar no carro, né? Com
com pressa. Cuidado aí com... Dá logo. Olha, mas eu vou querer o combinado. A gente sabe que é fácil desviar o dinheiro da cultura. Aqueles pobres miseráveis nem sabem o que é cultura. O que você tá olhando, rapaz? Olha aqui, não sei se te falaram, mas aqui você é mudo e surdo, hein? Olha só. A gente vai pra esse lugar aqui, ó. Oi. Desculpa. Ah, esses motoristas, não tô sabendo mais trabalhar. A probabilidade de dar certo se mantém 95%. Sim. Aparentemente é o local que planejávamos. As malas são as mesmas e o horário da troca vai bater com a hora marcada. Até agora tá tudo certo. Já pode começar a planejar a parte 2. Sei que você tá super afim de mim, mas agora não é hora pra isso, né? O quê? Vem comigo. Ei, peraí! O que você tá falando? Ai, meu Deus! A probabilidade de dar certo tá caindo em 20%! Não, me dá licença, por favor. Senhor! Quer que espere pelo senhor? Chega de tumulto por hoje. Quando chegar a hora certa, eu ligo pra vocês. Ok. Me mandaram uma mensagem mandando eu parar, porque eu tô fudendo o sistema da cabeça aos pés. Me ofereceram muita grana, carro, ouro, tudo que eu quiser ainda de brinde, o iPhone 10. Mas eu não me vendo, eu sempre me contento. Minha condição é minha careta, vocês não tão nem vendo. Tudo certo, galera. Aê! Pô, eu falei! Bate aí, chefe! Eu falei! Yes! Vai aqui, ó! Tu não ri, né? Bom, vamos pra parte 3. Até então, tô verificando aqui o segurança dos funcionários do local. E parece que tá tudo fluindo bem. Marcolina? As chances da parte final dar certo é de 98%. Até que aquela mulher ajudou alguma coisa. Ótimo. Agora só falta uma coisa. Ah, droga. Ele se encontra comigo, aí ele mandou ficar quieta, a gente andou com um monte de estranhos, aí ele me empurra e depois some. Certeza que você não tá afim de mim? Inacreditável. Vambora, entra no carro. Vamos terminar esse roubo. Eu já repeti demais que esse plano não vai dar certo. Bom. Tudo certinho, pode conferir nota por nota. O que foi? Não tá certo? Espero que você se divirta contando pro moço da sua frente que o ladrão roubou outro ladrão. OBS.
É melhor você não esquecer suas sujeiras dentro de casa. Isso pode te prejudicar em alguns minutos. De eu falar que ela vai acabar com o plano é de 100%. Calma, vai sair tudo conforme planejado. Aconteceu alguma coisa? Não, só fica tranquilo e não mexe mais nada, que a gente já tá terminando. Olha só, eu preciso que vocês venham aqui agora. Me desculpa, mas não vai dar, não. Agora o senhor terá que aprender a pegar um carro particular, como todos nós fazemos. Merda! Boa! Agora só falta avisar pra galera. Galera, presta atenção. O passarinho tá voltando pro ninho. Repito, o passarinho tá voltando pro ninho. Quê? A gaivota tá voltando pra gaiola, galera. Os códigos... Aí, viu? Aí não estuda os códigos que eu mando. Aí depois não sabe o que eu tô falando. Enfim, o Palácio leu o bilhete. E ele tá voltando pra casa agora. João? Os seguranças já perceberam que tem algo estranho acontecendo. E estão vindo. Marcolina, quanto tempo? 2 minutos para sair ilesos. Mas você tem uma barata tonta com você, então. Vão ser pegos mesmo. Por que eu não posso ouvir o que vocês estão falando? Você não vai querer ouvir. Vamos focar em sair daqui. Vamos. O palácio já sabe da gente. Ai, meu Deus. Tá, calma. E agora? Nossa, calma. Fica quieta que a gente vai sair daqui. Confia em mim. Você confia em mim? Então vamos. João, pra onde agora? À sua direita, segue reto, logo após, vira à esquerda. Mandaram uma mensagem mandando eu parar, porque eu tô fudendo o sistema da cabeça aos pés. Me ofereceram muita grana, carro, ouro, tudo que eu quiser ainda de brinde, o iPhone 10. Mas eu não me vendo, eu sempre me contento. Minha contenção é minha caneta, cês não tão nem vendo. Contendo informações na mente que ninguém espera. Correndo em busca do ouro, sou da nova era. Olho de periferia, visão periférica. Olha minha métrica, tu vai ter que aprender que dentro do teu corpo existe célula, correndo atrás de cédulas, e depois tu vai querer se esconder. Incômodos acomodados dentro do meu pensamento. Comunidade chorando mais uma perda. Me chamam de revoltado por escrever essas letras, mas não sabem ao certo o que se passa na minha mente. Da chama ardente, o suspiro puro. Minha caneta remédio, estou machucado, com ela me curo. Vivência é verdade, não tenho medo de trás, virando noites acordadas, conversando com o escuro. Eu não sou convencido, sou convincente. Sua cabeça tá cheia de merda, minha letra é só teu detergente. Homem com tatuagem é delinquente, maladrão que usa gravata. Vocês sempre dizem que a gente é decente. Ah, eu tô ficando sem ar, mas eu vou continuar, porque eu ainda tenho verdade pra te falar. Mandando mais de 100 punch por segundo, abrindo mares da tua mente. Então, meu mano, me chame Netuno. Netuno, rei dos mares, Apolo, rei da música. Laca.